Oi, gente, tudo bom? Então, hoje eu vou falar sobre a questão de você não desperdiçar alimento. Estamos vivendo em um tempo crítico, né, onde a gente sabe que o mundo inteiro está em colapso e por isso nós não podemos desperdiçar alimento, certo? Aí o que que acontece? Muitas vezes a gente compra, por exemplo, banana, a casca fica escura e você não utiliza mais. Aí o que é que vai acontecer? Eu vou fazer um doce, né? A Mel não me deixa, né, Mel? Então, bracinho, a Mel gosta de um bracinho, viu? Então, eu vou mostrar para vocês como é que se faz um doce de banana, né? Com bananas muito, mas muito madura mesmo. A casca está escura, no entanto, ela ainda serve para você fazer um doce, né? Caso vocês queiram, né, fazer um doce. Então, pessoal, acompanhem comigo o vídeo. Não esqueçam de deixar o seu, se inscrever no meu Canal e ativar o Sininho. muito bem, né, Mel? Porque aí muitas pessoas vão conhecer. E também a gente vai ter um sorteio, né, Mel, no Instagram. Sim. Então, gente, como eu falei para vocês, as bananas estão muito, muito maduras mesmo. Inclusive, tem mais de um tipo. Se vocês olharem aqui, tem banana prata e banana comprida. E daí eu coloquei cravo e canela, de acordo com o gosto, certo? Então, eu vou colocar 30% de açúcar de acordo com o peso da banana. Por isso que é necessário pesar. E mais, ó, bicarbonato. Bicarbonato é justamente para dar aquele escurinho no doce. Só uma colherinha de café, viu? No caso, foram 2 quilos de banana. Eu estou colocando 1 litro de água, né? Você coloca metade do peso da banana, certo? Boto para cozinhar, fogo alto. Mas depois eu baixo o fogo quando concentrar mais e deixo bem baixinho o fogo, sempre mexendo, para não esborrar, porque vai formar, devido ao bicarbonato e o açúcar, vai formar essa espuminha. E aí depois ela vai baixar quando você baixa o fogo, senão ele vai esborrar no fogão inteiro. E só é de vez em quando dar uma olhadinha para não pegar as bananas. É no doce, no fundo da panela e fica de olho. Ele vai começar a ficar avermelhado. E aí, quando o doce estiver bem escuro, um vermelho escuro, com um volume bem pouco de água, você vai ver que ele está bom. Sempre com fogo baixo, hein? Aí, se vocês observarem aí, ó. A banana é prata, ela tá ficando mais escura do que a banana comprida, ó. A banana comprida ainda é um pouco mais amarelada. Mas para eu não perder, eu misturei. O ideal é que seja só de um tipo de banana. Tiver nesse ponto aqui, ó, deixa eu mostrar pra você. Ele tá assim meio mole porque tá muito maduro. Tava muito maduro as bananas. Desliga, deixa esfriar um pouquinho e bota na vasilha. Pronto.